Meus amores, toda a luz do mundo, a paz e a bênção de Santa Sara e de todos nós ciganos. Olha aqui, a sua cigana de luz, o nosso encontro marcado aos domingos, né? Hoje, 11 de setembro, domingo 11 de setembro de 2022. E a sua cigana de luz veio trazer hoje, talvez, pela energia que eu estou sentindo aqui, enquanto eu fazia as minhas orações, e aguardava os meus mentores ancorarem, porque eu faço toda uma prévia antes de começar a filmar. Quem já me acompanha sabe disso. Eu já fiz as minhas orações, meus mentores já ancoraram, eu já previamente embaralhei as cartas, já consagrei a mesa e os baralhos. Bom, enfim, eu senti que esse vídeo de hoje pode ser o maior vídeo que eu já fiz aqui no YouTube. Ou seja, o vídeo. Um dos vídeos de maior importância para a humanidade. Sim, me cigana. O que que hoje, né, o rei Charles, não mais príncipe, hoje rei, né, tem a ver com isso? Pois é, o que eu também quero saber. Lembrando que eu sempre estou aqui de forma totalmente voluntária e imparcial. Eu simplesmente repasso, através das cartas, o que os meus mentores de luz nos permite ver e revelar. E respondendo algumas gracinhas, porque sempre tem, né? Ah, ela deveria acertar o número da Mega Sena. Quem trabalha com a espiritualidade verdadeira e de luz, como eu, não escolhe o que vai tirar, o que vai sair. Eu não adivinho o futuro, eu tiro as probabilidades. E o que os mentores nos permitem ver, o que a espiritualidade de luz me permite revelar. Vocês acham mesmo que a espiritualidade de luz está preocupada se eu vou acertar ou não o número da Mega Sena? Se assim fosse, né? Eu não precisaria ralar tanto para manter os animais resgatados vítimas de maus tratos. Eu estaria agora, né, numa piscina, com uma aguinha de coco, vendo os meus animais correndo pelo jardim, na onde estão correndo em cima do meu sofá, aqui dentro de casa. Então, a espiritualidade de luz, ela vai muito além e eu respeito muito os meus mentores. Bom, vamos lá. Eu confesso que eu tô nervosa. Eu não fico nervosa nos meus vídeos, mas hoje eu não estou. A energia, nome dele, né? Charles Philippe Arthur George, nascido em 14 de novembro de 1948. Hoje, rei Charles III. Eu já estou com a energia dele aqui, evidente, né? Demora um tempo, alguns minutos, até 10 minutos, para eu puxar a energia de uma pessoa. E eu quis fazer, né, trazer sobre ele hoje, porque muitas pessoas me pediram, lembrando que quem escolhe o conteúdo do canal são vocês. Vocês pedem a humilde e cigana fase. Então coloca aí nos comentários sugestão para os próximos vídeos, é muito importante. E para você que ainda não se inscreveu no meu canal, por favor, se inscreva. Ative o sininho da notificação e convide familiares, amigos, colegas, conhecidos para conhecerem o canal da Cigana. Cigana de paz, cigana de amor, cigana trazendo luz, esclarecimento e verdade a todos vocês. E para você que caiu de paraquedas no meu canal e busca uma cigana que só trabalha para a verdade e não aceita e não faz nada para o mal ou que mexa com o livre-arbítrio, você chegou ao canal certo. Bom, vamos lá. Vamos aos beijos do dia, sim. Primeiramente, gratidão, gratidão, gratidão a todos vocês que interagem com o meu canal. E colocando comentários, críticas construtivas, dando sugestão para vídeos. Isso é muito importante para a cigana. E fazendo com que no meu canal, nosso canal, meu não, porque eu não seria nada, absolutamente nada sem vocês. Que o nosso canal em tão pouco tempo tenha chegado, né? Tantos inscritos e está crescendo a cada dia. Isso eu tenho uma gratidão imensa por vocês. Vamos lá. Os beijos do dia, né? Vamos lá. Mary ou Mari, JG. Silvia Inês Policorpo. O Policorpo, né? Vilma Braga. Eduardo Tadeu de São Bernardo, São Paulo. Quando a pessoa coloca, tem a cidade, eu coloco aqui. E uma aniversariante do dia, sim. Roberta Sorrentino.
Suveig. Suveig, sim, ele aniversaria hoje. Hoje ele está fazendo aniversário. Roberta, parabéns. Que você receba todas as luzes, todas as bênçãos, tudo de melhor para você sempre e para todos vocês, né? Que interagem pelo meu canal. E hoje, os escolhidos do dia, minha bênção cigana, proteção da nossa mãe Santa Sara, que ela cubra cada um de vocês com o manto dela e que vocês tenham sorte, saúde, prosperidade, amor. Bênçãos e tudo de melhor que vocês merecem, optar. Beijo da cigana. Bom, vamos lá. Bom, eu vou tirar 18 cartas e vou tirar uma geral espiritual, eu acho importante. Eu confesso, né, que a energia do rei Charles III não tá muito confortável, não. E eu tô sentindo, é o que eu falei, a espiritualidade já me preparou que vem coisas fortíssimas aqui. Eu tô pensando, mas no que pode impactar o mundo, a economia, né? Gente, eu tô arrepiada, de verdade. Eu só me senti assim no vídeo que eu fiz sobre o anticristo, né? E não sei que. Eu tô sentindo a mesma sensação aqui. É uma energia muito, muito densa. Eu não tô curtindo, mas, né? Deixa eu me ajeitar direitinho aqui na cadeira. Vamos lá, vamos lá. Eu tenho a proteção dos nossos mentores. E vamos lá, eu vou começar. Todo mundo sabe que eu jogo qualquer tipo de baralho, tarô, baralho cigano, mas eu tenho os meus preferidos. Hoje eu quero começar com o tarô e com o baralho da nossa mãe Santa Sara. Se houver necessidade, né, a gente tira mais. Mas vamos começar com uma geral espiritual, porque eu quero ter o norte, eu quero tentar entender por que eu tô tão arrepiada. Por que que esse vídeo pode ser um vídeo de maior importância que eu já fiz nesses 2 anos de canal? Por que que a espiritualidade me preparou tanto? Por quê? Por que que eles já me deixaram de sobreaviso? Por que que eu tô tão nervosa? Nossa, eu fico nervosa, né? Eu não estou, né? E claro, em relação à rainha, né? Que ela tenha feito uma boa passagem. Eu já tinha, né? Ah, não, tarô eu vou jogar. Eu já tinha previsto isso, né? Tem um vídeo aí no canal, né? Quando eu fiz as previsões em dezembro de 2022, né? Eu já tinha visto que esse ano, né? Embora ela não tivesse dando nenhum sinal, e pela lógica ela ia muito longe ainda, eu tinha previsto, né? Com exatidão, que a rainha faria passagem, seria recolhida para o plano espiritual neste ano exatamente, né? Então. Mais uma assertividade não minha, eu só sou um instrumento aqui. Os mentores, é o que eu falo, eu confio muito e respeito muito o que os meus mentores me passam. Vamos lá então, começar com o baralho da nossa mãe Santa Sara, é o que eu falei, se houver necessidade, né, eu vou fazer 18 cartas, 9 de cada baralho, eu vou puxar um pouquinho aqui, para vocês terem uma maior visibilidade ali. Com a permissão de vocês. E para você que deseja consulta particular, por favor, me procure no WhatsApp descrito aqui na foto de capa. Não, gente, não liga, por favor. É por mensagens. O meu assistente Igor dará todas as informações. Vamos lá. Gente, como eu tô nervosa. Como essa energia do Rei Charles está densa, talvez, claro, tenha a ver também com o fato, né? Imagina, uma pessoa. Aos 70, ele nasceu em 48, acho que ele tem 73 anos, é isso, né? Uma pessoa aos 73 anos, né? Perdeu o pai ano passado, se eu não me engano, né? Foi ano passado. E perdeu a mãe agora. Então, é claro, a energia da pessoa muda também. Mas, independentemente disso, e ele está em luto, né? Toda essa, né? Eu tô arrepiada. Eu tô arrepiada com o que eu tô sentindo aqui. Eu não sei por quê, mas vamos lá. Vamos saber agora. Vamos ver o que que a espiritualidade nos permite ver aqui. Vamos lá. Que a cigana tá. Como trava as cartas, gente. Já tem que cortar, né? Tá bom. Cortar três. Sempre três montinhos. De cada montinho eu tiro três cartas. Tá aparecendo bem isso, é ótimo. Estou arrepiada mesmo.
nem acho que o canal cresceu tanto pelo nível de assertividade. Eu falei, eu sou só um instrumento, eu não tô aqui disputando like com ninguém, nem inscrito. Mas eu faço esse trabalho com tanto amor, com tanta responsabilidade. Ponho muito carinho em tudo que eu faço aqui. De verdade, as vocês podem ver pelo meu semblante, pela minha energia. O que a gente faz com amor resplandece. Isso vale para tudo que a gente fizer na nossa vida. Vamos lá. Agora, o tarô, né? Se o tarô, né? Vamos ver se ele trava na mesma intensidade. Ai, minha mãe Santa Sara. Tô arrepiada aqui. Vamos lá. No geral espiritual do Rei Charles III. O que que ele pode representar, né, para o Reino Unido e para a humanidade, né? Para a humanidade não, né? Para o mundo, né? Não sei. Vamos ver o que que os mentores têm a nos trazer aqui. Agora travou. O tarô é um pouquinho maior, o baralho, é, o tarô, do que o baralho da nossa mãe Santa Sara. Vou deixar um pouquinho mais para cima para as cartas ficarem alinhadas. Eu sou perfeccionista, vocês já perceberam isso, né? Gosto de tudo às claras, gosto de tudo certinho. Bom, vamos lá. Ai, até eu tô ansiosa hoje, gente. E se a cigana estava nervosa, a cigana ficou um pouquinho mais. Talvez esse vídeo não fique muito extenso, não. Mas realmente é algo muito sério. Tá muito aberto o jogo, tá muito claro, mais claro do que isso. Só se a espiritualidade viesse em forma aqui, né? Psicografia e desenhasse para mim. Meu Deus. Bom, vamos lá. Tô nervosa porque eu nem preciso, né? Vou tirar outro baralho. Não precisa, não há necessidade. Eu tirei uma geral espiritual sobre o Rei Charles III. É, e é claro, mentalizei quais seriam, né, as possíveis atitudes dele, as intenções dele agora que ele é o rei do Reino Unido. O que eu posso precisar para vocês, que de fato a espiritualidade não me preparou à toa. Aqui, a casa 9,
do buquê, me representa o que hoje, até hoje, até a passagem espiritual, até a rainha ser recolhida, o que ela representou, mesmo estando velhinha, mesmo não participando de todas as reuniões, principalmente agora nos últimos tempos, onde ela adoeceu. É como se, enquanto ela estivesse viva, quando ela estivesse sobre o reino, ela tivesse segurado muita coisa. Muita coisa mesmo. Muita coisa. Entendam bem, a morte Casa da Cruz. A morte da Rainha Elizabeth marca um novo ciclo para o Reino Unido e para a humanidade. No fundo, no fundo, ela sabia que o filho dela não possuía tanta capacidade para lidar como chefe, mas ela sabia que por detrás dessa insegurança dele tinha mais coisas. Ou seja, a passagem da rainha Elizabeth assumindo o trono, rei Charles III, Casa das Nuvens, marca uma nova era no Reino Unido e atitudes que ele deverá tomar irá repercutir no mundo inteiro. Ou seja, eu não estou vendo boas coisas por aqui. Ele não vai levar o reinado por muito tempo. Tá? É no máximo 7 anos. Depois disso, o filho assume. Tá? No entanto, depois disso, o filho assume. Ele vai à Casa do Ermitão aqui. A justiça. Então, eu já vejo que, diferente da mãe, Rei Charles III não vai ficar muitos anos no reinado do Reino Unido. Tá? O ex-príncipe de Gales vai ficar no máximo. Antes de completar 7 anos, ele sai. Ou ele sai, ou algo acontece. Algo vai afastá-lo, isso é fato. Mas, cigana, por que que você diz que as intenções dele não são boas? Na cabeça dele, ele vai tentar trazer a melhoria para a Europa, a melhoria para a humanidade. Lembrando que ele é, sem sombra de dúvidas, hoje, considerado um dos homens mais importantes e influentes do mundo. O poder que ele possui é enorme. Poder pela posição dele e pelo dinheiro dele. E nós sabemos que nesse mundo de matéria, o dinheiro compra muita coisa. Aqui, o urso. Ou seja, não é que ele vai sair enganando as pessoas por aí. Um abraço do urso, um abraço. A Europa vai entrar numa situação delicada. E eu não vim tirar sobre isso. Eu vim tirar sobre o rei Charles. Mas a Europa vai entrar numa era delicada. Delicadíssima. Tá? Ou seja, o período de luz, o período de controle, sobretudo, é a Casa do Sol, os caminhos, enquanto a rainha era viva, foi cortado no momento onde fechou um ciclo. E aí? É que o bicho vai pegar. A casa da raposa. Aonde o príncipe achar que está fazendo bem para a Europa em si, porque vai haver fome. Vai haver problemas sérios na Europa.
E aí ele vai tentar, na cabeça dele, ele vai estar, é o que eu falo, ele não tem a capacidade de raciocínio geral para tudo, para saber lidar com firmeza como a mãe dele teve. E essa inocência dele, digamos, em alguns aspectos, dê ao homem o poder. E saberás quem ele é. E ele tem todo o poder no mundo agora. Só que a cobra está aqui. E ele vai se aliar à cobra. Esse é o maior medo. Vocês estão entendendo? Eu sempre falo, aqui no meu canal, é canal para gente inteligente. Muitas vezes eu tenho que falar entre linhas para não levar um processo, para o vídeo não ser. Eles acabar com o meu vídeo, com o meu canal. Eu tenho que tomar cuidado com o que eu digo. Mas ele vai se aliar à cobra, ao mal. Vocês estão vendo isso? Olha essas três cartas. Tá, ele vai se aliar ao mal como? E o que que tem a ver com todo mundo? Pois é. Escutem bem o que eu vou dizer. Aqui, ele vem representado pelo imperador. Aqui, o mago, que significa ser enganado, ser ludibriado, acreditar que está fazendo bem à humanidade. Agora eu entendi perfeitamente, quando eu abri as cartas aqui, o porquê exatamente. Eu senti a mesma energia quando puxei, parecida. Uma energia que me deixou completamente desconfortável e eu não tô nada bem aqui nessa leitura, tá? Energia parecida quando eu puxei sobre o anticristo. A enganação. Ele vai ser enganado. Ele está sendo enganado. Escrevam o que a Senhana vai dizer. Repito, hoje, 11 de setembro. Domingo, 11 de setembro de 2022. Em 2023, vocês, todos nós, vamos ter a prova viva do que eu estou falando hoje aqui, nesse vídeo. Que Rei Charles será ludibriado, tentando achar que vai fazer o bem, tentando achar a Europa, especialmente a humanidade. E aí, ele vai unir forças e dar poder. Lembra que o dinheiro, e ele é homem do poder, ele vai se aliar ao Papa. Ao novo Papa. Não esse que está ficando doente e vai ser afastado. Ele vai se aliar ao novo Papa. Ele vai se aliar ao novo Papa e a um outro homem muito poderoso. E ele vai dar poder, casa da força. Estão entendendo? Eu estou querendo chegar? Eu preciso ser mais clara? A Lua, período oculto, e o diabo. Eu não escolho as cartas que vão sair, vocês sabem, por isso que eu estou aqui ao vivo. Sabe o anticristo? Eu vi claramente aqui. Claramente. Precisa ver as cartas de novo? Diabo. O Papa. A Lua, cadê a Lua? A Lua. E a força, vamos de novo. Ele vai dar poder. Ele vai fazer uma aliança com um novo Papa. Ou um novo Papa. Ou seja, ele vai tentar trazer a paz no mundo e a melhora. Lembra da marca da besta? Então. Mas ele não é o anticristo. Não confundam e não distorçam o que eu estou dizendo. Ele vai ser a ponte, porque ele tem poder. Ele vai se aliar ao novo Papa. E ele vai se aliar, dando força. Ou seja, abrindo caminhos.
Ele vai se aliar ao novo Papa para trazer a paz à humanidade. Nos próximos 7 anos, vocês aguardem. Vou ver que para de puxar o fio. Ele vai se aliar ao diabo, que é o anticristo. Mas ninguém vai saber, né? Que esse homem jovem, que ele vai se aliar e dar poder para ele, é o anticristo. Por isso que eu vejo que o reinado dele acaba pouco antes de 7 anos. Entendem? Ou seja, ele vai tentar trazer a paz do mundo. Eu vou repetir, eu vou resumir o que eu disse até agora. Rei Charles III vai dar força financeira, abrir caminhos e fazer uma aliança com o novo Papa para trazer a paz à humanidade. É como se fosse a paz entre todos os povos. Eu acho que vocês já ouviram algo sobre isso, principalmente quem lê as escrituras. E, ao mesmo tempo, ele vai dar poder e dinheiro ao anticristo, achando que está fazendo bem à humanidade. E aí? Que a profecia do Apocalipse se cumpre. E sejam gravadas as minhas palavras. Porque aqui a gente só fala a verdade que a espiritualidade nos traz. Orai e vigiai. Cuidado. E eu falo isso à humanidade, às pessoas do mundo inteiro. A Europa, pelo que eu vi aqui claramente, vai entrar na pior fase da história em matéria de economia, em matéria de equilíbrio, em matéria de energia, o povo vai ficar fragilizado. E um povo vulnerável precisa de um Salvador. E o único Salvador que nós temos é o nosso irmão Jesus Cristo. Entendam isso. Essa aliança que o rei Charles III vai fazer com o novo Papa. O novo Papa, não é esse que vai ser. Logo, logo ele disse: vou fazer até um vídeo sobre o Papa, né? E com o anticristo. Ele vai dar poder para o anticristo fazer o que estava escrito que ia acontecer. A Europa vai chorar. A Europa, durante os próximos anos, vai ficar muito fragilizada. E aí? Que o povo fica suscetível e vulnerável a um Salvador. E o rei Charles III será um homem que tentará unir todos na fé, numa mesma fé, e dar poder a um homem para salvar a humanidade, em especial a Europa. E aí que ele vai estar dando um tiro no próprio pé. Eu não gostei do que eu senti. Por mais que ele queira seguir o que ele aprendeu com a mãe, ele vai ser facilmente enganado, facilmente ludibriável e vai fazer uma besteira muito grande. Escrevam o que eu estou dizendo. Rei Charles III será o homem que vai dar a porta de entrada para o anticristo reinar na terra. E que Papai do Céu nos proteja e que estejamos atentos. Bom, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Realmente, ao meu ver, esse é o vídeo de maior importância, provavelmente, que eu tenha feito hoje no meu canal. Eu espero que muitas pessoas assistam para já estar de sobreaviso, porque se a espiritualidade de luz não nos permitiu tamanha revelação de tanta importância e relevância, é porque eles querem nos preparar. Não sejam enganados. Não sejam enganados. A Europa vai chorar. Bom, eu peço mais uma vez, não esqueça de deixar nos comentários sugestão para os próximos vídeos, vídeos agora de quinta-feira, tá bom? E é isso, eu deixo a todos vocês a minha bênção cigana.
A proteção da nossa mãe Santa Sara, que ela cubra cada um de vocês com o manto dela. E que o nosso Papai do Céu e nosso irmão Jesus Cristo estejam presentes na vida e na casa de cada um de vocês. Gratidão, meus amores, pela companhia, pela força, pelo respeito. Beijo da cigana. E até quinta-feira, se Papai do Céu permitir e Santa Sara nos abençoar. Fiquem na luz. Com muita oração sempre. Energia elevada e pensamentos positivos, se protegendo do mal. Obchá.